Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da Entre Amigos. Se você não me conhece, eu sou o Chico e a gente tá aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. Hoje o nosso vídeo vai ser mais uma vez sobre tecnologia, porque como vocês sabem, recentemente eu resolvi dar uma melhorada aqui nas coisas que a gente usa pra gravar os nossos vídeos. Já dei uma melhorada no meu setup ali, espero não tá dando spoiler pra vocês do que tá aqui em cima da cama. Então, como eu falei, a gente tá dando uma melhorada em tudo que a gente usa pra gravar aqui. Comprei suportes pra colocar a câmera ali pra gente fazer as lives. Comprei, mano, porta, hub USB com 7 portas. Comprei 1 milhão de coisas novas. E tem uma coisa que eu comprei há mais ou menos 2 meses que acabou de chegar aqui. Por que que demorou 2 meses pra chegar? Eu comprei isso lá nos Estados Unidos e, mano, eu não mandei entregar aqui, porque se eu mandei entregar aqui, talvez seria taxado, porque eu não sei se isso é considerado um eletrônico ou não. Então, aproveitei que uma amiga minha que mora lá tava vindo pra cá, entreguei na casa dela e ela trouxe pra mim na bagagem dela. Mano, é um bagulho que vai fazer muita diferença nos nossos conteúdos aqui, vai ajudar bastante. Até porque, ó, agora eu tô gravando assim, segurando o celular com a mão. E eu... essa parada vai ajudar bastante, mano. Ele ajuda na estabilização, ajuda a não cansar tanto também, porque, juro, ficar o tempo inteiro com o braço levantado aqui, segurando, por mais que o celular seja leve, cansa, e uma hora dói também. Isso pode até trazer consequências para a saúde no futuro. Até porque é uma coisa que eu espero fazer por muito tempo, que é gravar vídeos para vocês aqui. Então, só para vocês entenderem do que eu tô falando, eu vou mostrar o que que a gente usa hoje, e aí a gente faz um unboxing aqui do que acabou de chegar. Demorou? Então vamos ver. Ó galera, só pra vocês entenderem, isso daqui é o que a gente usava antes, que é, mano, aquele tripézinho, só que esse aqui é da mais vagabunda qualidade, olha isso. Ele é muito ruinzinho, olha o tanto que ele abre. Ele praticamente não aguenta o peso do celular, olha isso. Ele é bem ruinzinho, mas eu acabava usando ele porque ele fica um pouco melhor para você segurar aqui e gravar. Então, a pegada é melhor, né? Você não precisa segurar de um jeito estranho o celular. E também a gente tinha esse daqui. Que esse daqui, ele é muito bom. Não vou falar que ele é ruim. Essa marca Tomate aqui é uma marca muito boa. É um excelente custo-benefício para quem é amador. Pra quem não quer nada profissional muito caro. E ele tem, mano, ele fica gigantesco. Que daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ele fica gigantesco. Só que ele é aquele pau de selfie, em teoria, sem tecnologia nenhuma, né? E ele é um pouco pesado pro que ele oferece. Então, ele tem essa tecnologia de última geração, que é o quê? É um controle que você liga o controle via Bluetooth com o celular. E aí você consegue acionar a câmera e tal, tirar foto, dar zoom, sei lá, que é um on e off. Mas sinceramente, quase não usei isso daqui, porque eu tenho também o Apple Watch. E no Apple Watch a gente consegue ter o controle da câmera ali também, então era bem melhor. Mas esse daqui ainda, em termos de eficiência, é melhor do que esse. E aí agora a gente tem esse que chegou. Bom, e como eu tava falando pra vocês, eu recebi hoje, aqui na minha casa, essa belezura aqui. Obviamente, pela embalagem, vocês não vão saber o que que é. Porém, o porquê que veio nessa embalagem, primeiramente. Ele vem numa caixa bonitinha e tal. Só que, como eu falei, eu comprei isso daqui nos Estados Unidos. E, pra não ser taxado, a minha amiga acabou tirando da embalagem. Como é pra uso próprio, não é pra revenda nem nada. Então eu falei, não, pode tirar da embalagem, traz do jeito que for melhor pra você, até pra não ocupar muito espaço aí na sua mala. E ele veio aqui, desse jeitinho. Pra quem tá em dúvida, isso daqui é um DJI Osmo 6, é um gimbal pra celular. E agora a gente vai fazer o unboxing dele pra mostrar pra vocês como que funciona. Thank you.
galera, e é isso aí, como vocês puderam ver, esse aqui é o DJI Osmo Mobile 6. E é isso, ele vem aqui assim, tudo separadinho, vem com um tripézinho e tal. Mano, esse daqui vai salvar muito. Ele funciona também como um estabilizador. Ele ajuda bastante na questão que eu falei, né? Pra você segurar o aparelho, você consegue segurar de uma forma melhor. Não cansa tanto de segurar. Ele ainda vem com essas borrachinhas aqui pra gente colocar aqui, ó. Se é pra gente colocar nessa parte aqui, caso essa parte venha a desgastar, a gente coloca essas aqui pra ele continuar não escorregando o aparelho. Ele fica conectado via Bluetooth wireless, ele tem a bateria aqui. E aí que tá, o porquê que eu não quis comprar ele e trazer ele direto pra cá. Se eu mando entregar aqui, por ele ter o Wi-Fi e ter o Bluetooth, talvez ele seria taxado por ser eletrônico. E na verdade eu acho que não seria taxado, porque eu acho que a taxação aumentou agora, né, de eletrônico pra... Putz, não faço ideia. Mas vou deixar aqui embaixo o valor que... até o valor limite para ele não ser taxado. Porém, eu acredito que ele seja considerado como eletroeletrônico. E aí o fator principal, além de tudo, foi a questão do preço também. Por quê? Aqui no Brasil, um igual a esse novo, esse daqui é novo. Eu comprei ele novinho, direto da loja da DJI. Eu paguei R$638, se eu não me engano. Eu vou deixar o valor também aqui embaixo para vocês verem o valor total que eu paguei. E aqui no Brasil, um idêntico a esse, igualzinho, da mesma cor, ele tá custando na faixa de R$1.500 novo. Então eu paguei menos da metade do preço, compensa muito. Então, obviamente, entre comprar lá e esperar 2 meses para entregar, eu preferi comprar lá e esperar 2 meses do que comprar aqui e receber em 2 dias pagando R$1.500. Bom, agora eu vou colocar o celular nele aqui para vocês verem como que vai ficar. Bom, e esse daqui então é assim que ele funciona. Mano, ele vai ajudar bastante na produção de conteúdo aqui do nosso canal. Preciso aprender a mexer nele ainda. Ele tem, mano, várias funcionalidades, ó. Aqui tem um controlezinho que eu consigo mexer pro lado e tal. Como que faz pra centralizar, eu não sei. Ele também, ó, tem a função que ele gira, que eu não sei ainda como que faz. Mas eu vou aprender a mexer nele ainda. Mas, mano, já tô bem contente, porque isso daqui vai ajudar bastante, de verdade, no nosso canal. E, mano, nossa, olha. Mano, estabiliza demais a imagem. Ó, a gente mexe e o celular continua parado, tá vendo? Ó. Ele acompanha o movimento. Se você faz o balanço, ó, ele continua parado. Mano. Muito, muito, muito bom. Eu tava com um pouco de receio só, mas, mano, chegou tudo certinho, tudo bonitinho. E agora eu vou dar uma pesquisada aqui no YouTube, ver se eu encontro alguma coisa, né? Porque preciso aprender a mexer nele o máximo possível pra eu conseguir extrair coisas boas e com mais qualidade pros nossos vídeos. Bom, e aí, se você gostou de mais um vídeo nosso, mais um unboxing aí, falando um pouco sobre tecnologia, sobre as coisas que a gente tá usando aqui pro canal, não esquece, já desce aqui, ó, deixa o like aí no nosso canal, fortalece bastante a gente, ajuda o YouTube a entender que o que a gente tá fazendo aqui é coisa boa e vai indicar o nosso vídeo pra mais pessoas ainda. Então se inscreve no nosso canal aí, ó, é nóis, tamo junto, deixa aqui nos comentários o que você achou e se você já conhecia esse gimbal aqui, que é o DJI Osmo Mobile 6. É nóis, tamo junto, valeu e fui!